Olá, galerinha! Vamos contar os números de 1 a 10? Vamos contar as abelhinhas. Então, vem junto comigo. Quantas abelhinhas nós temos aqui? Fala junto comigo. 1. Número 1. 1. 2. Número 2. 1. 2. 3. Número 3. 1. 2, 3, 4, número 4, 1, 2, 3, 4, 5, número 5. Três, quatro, cinco, seis, número 6. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Número 7. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8. Número 8. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, número 9. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10. Muito bem, galerinha. Vocês aprenderam a contar as abelhinhas de 1 a 10, conhecendo os números. Muito bem, parabéns. Tchauzinho, galerinha, e até o próximo vídeo. E não se esqueça, se inscreva aqui no canal Mundo Encantado e deixe um like bem bonito.